E aí, galera, bora falar sobre o Ozenvita. Eu sei que vocês estão morrendo de curiosidade, querem saber aí as informações completas sobre esse suplemento. Então, vocês estão no vídeo certo, eu vim contar tudo para vocês, mas também tem um alerta para compartilhar, galera, que vocês precisam saber antes de estar adquirindo esse produto, tá? Eu já me adiantei, deixei o site oficial na descrição do meu vídeo, então se depois assistir esse vídeo até o final, você ainda quiser adquirir o Ozenvita ou quiser saber mais informações, o link vai estar logo abaixo, tá? Mas fica comigo porque os alertas vão estar disponíveis apenas nesse vídeo. Bom, pessoal, o que é o Ozenvita? Por que que tá todo mundo falando aí sobre esse suplemento? Então vamos lá. Ele é um suplemento que foi desenvolvido para ajudar as pessoas que querem perder peso de uma forma saudável e natural, porque ele é 100% natural, ele não tem nenhum ingrediente químico na fórmula dele, apenas ingredientes orgânicos naturais, gente. É um blend ali de vitaminas, nutrientes essenciais, proteínas, minerais, só extração de plantas e vegetais, tá? Então só traz benefícios para você. Não precisa se preocupar com efeitos colaterais ou contraindicações. Qualquer pessoa pode estar ingerindo aí o Ozenvita, tá? E ele vai trabalhar em todas as causas para o seu ganho de peso, tá? Muitas pessoas às vezes não conseguem nem chegar na estabilização, porque você sabe que quando você vai perder peso, você tem que primeiro estabilizar o peso e depois que você começa a perder. E tem gente que nem consegue chegar aqui, ó, tá sempre ganhando peso, nem que seja gramas, mas tá sempre subindo, subindo, nunca nem estabiliza para começar a emagrecer, tá? E isso é porque o seu organismo não tá funcionando corretamente. Você primeiro tem que ter o teu corpo saudável para então pensar que ele vai funcionar da maneira que você queira. Muitas pessoas aí não têm o intestino que funcione regularmente, não dorme direito e esperam perder peso, tá? Só que eu sei que regular tudo isso é muito difícil. Então você consegue com o Ozenvita. Ele é um suplemento que ele só vai te dar saúde, gente, e por consequência você vai perder peso, tá? Então ele vai encher teu corpo de vitaminas, nutrientes. Assim que o teu corpo entender que você está saudável, agora ele não vai mais precisar estocar gordura. Então ele solta gordura mais facilmente. Vai ajudar a acelerar o seu metabolismo, melhorar o seu intestino, né, seu sistema digestório. Vai também te dar mais energia e disposição, reduzir níveis de estresse e ansiedade e também te dar uma boa noite de sono para que você tenha uma renovação celular. Tudo isso é essencial para perder peso e o Ozenvita vai te ajudar com isso, tá? Você vai ver que você vai ter o corpo dos seus sonhos, gente, assim, ó. Só precisa lembrar de tomar todos os dias para ter esses resultados. O tratamento mínimo é de 3 meses, mas eu recomendo o completo de 6 meses, tá? Meu único alerta é onde vocês vão adquirir o Ozenvita, porque esse suplemento só é vendido no site oficial. A gente não consegue adquirir ele em farmácias, em casas de produtos naturais ou outros sites. Então, cuidado com essa informação, tá? Por isso que, para ajudar vocês, eu deixei o link na minha descrição. Esse é o único lugar para você adquirir o Ozenvita original, que vai vir com todos esses benefícios. Também lá no site oficial, gente, vocês encontram todas as informações completas, uma garantia que te protege, lista de ingredientes, testemunhos das pessoas e também comprar o produto original. Então, agora que você terminou de assistir esse vídeo, vai lá e checa tudo. Espero que eu tenha ajudado vocês e tchau, tchau!